Bom dia, meu povo! Domingo! Olha, tô aqui na sombra, o sol tá gostoso, tá bem quentinho. Aqui é a rodoviária. Hoje eu resolvi usar essa touca aqui, porque senão eu vou embora da Patagônia e nem usei as toucas que eu trouxe, né? Então, estamos aqui usando touca hoje. E já tomamos café, já arrumei umas coisinhas dentro do carro. Tô aqui pegando um solzinho aqui fora. Aqui, gente, é a capital nacional do trekking. Deixa eu ver aqui. Aqui tem esse carro aqui, ó. Essa van tá escrito ali, capital nacional do trekking. Então, essas montanhas aqui, ó, tudo tem trekking. Dá pra começar nas bases delas e subindo. Essa aqui atrás não tem trekking. Ontem vi um pessoal fazendo rapel ali. Achei muito linda essas montanhas, meu Deus, que coisa mais. Aqui, ó, aqui em cima, ali tá subindo uma trilha e tem bastante gente na trilha. Essa trilha vai até lá em cima na metade, ó, tem uma pessoinha de jaqueta azul e tem gente que sobe lá em cima no outro topo também. Ontem a gente foi caminhar lá na base, onde é o centro turístico. A saída é de lá, dá pra deixar o carro lá e subir a trilha. Dá pra ir aqui nesse morrinho, qual que é? Esse é mais redondinho, mais claro ali, ó. Também tem a mesma trilha, quem não quiser ir muito longe pode subir ali nesse redondinho. E se não, pode seguir reto e ir até na metade ali onde tá aquele pessoal. Ou ainda ir até lá em cima. E olha aquela montanha ali. Agora de manhã nevou não, ventou bastante. Eu até achei que se desse uma chuva ia dar uma neve, porque tava frio essa noite. Tava bem frio. O Fitzroy tá só uma pontinha lá atrás da rodoviária. Tava lendo que ele tem uma altura de 3.400 e é uma montanha diferenciada, que quando bate a luz nela parece que tem uma luz acesa. Quando o sol bate pertinho dela parece que tá assim acesa, impressionante, é linda. Aqui dei uma caminhadinha para pegar ela. Olha, ela é uma pedra meio branca e tem esse nome de Euchaltén porque os índios diziam que Euchaltén era uma montanha com nuvens ao redor, esfumaciada. Então ficou o nome de nuvem esfumaciada, porque ela é alta e geralmente ela tem nuvens ao redor. Mas é muito, muito linda mesmo. Aqui, ó, capital nacional do trekking. Ao redor dessa montanha enorme aqui, ó, ali na beirada, na base, passa o rio. Consigo diminuir o zoom aqui? Passa aquele rio que eu tava mostrando ontem pra vocês. E dá pra fazer caminhada também na base do rio. E fora que ela vai lá no final daquelas montanhas, lá onde tá aquela montanha do meio ali de gelo. Esse rio tipo, dá uns 500 metros de largura de um lado pro outro. É muito grande. E agora tem só um riozinho, né? Mas na época de inverno, tava lendo também, aqui tem neve de maio ao começo de setembro. E ali tem bastante morros desses, montanhas dessas, que tem bastante gelo acumulado. Essas montanhas, elas já ficam no Parque Nacional dos Glaciares. E essa montanha grande ali, o Monte Fitzroy, fica em cima da linha divisória do Chile e da Argentina. Então ela é bem na fronteira de um e fronteira do outro, ou seja, ela pertence aos dois países. Estamos saindo agora de Euchaltén, aqui no Parque Nacional dos Glaciares, e vamos até El Calafate, que também fica dentro do Parque dos Glaciares. A gente vai procurar um mecânico aqui, mas andei me informando, não tem mecânico de mecânica diesel.
a gente vai tentar chegar lá. São 200 quilômetros. Foi muito lindo passar por aqui, conhecer aqui. E agora a viagem tem que continuar. Muito lindo esse lugar. Estamos fazendo o caminho inverso agora, né? A saída. Que também é lindo. A gente olha por um lado a entrada e depois a gente olha a saída. São como se fosse uma outra viagem diferente. Gostei, né? Tá bom? É tipo um IPF, olha um container. Legal. Uhum. Não, nós temos gasolina bastante. Eu queria vir ali ontem, né? Ver o posto. Ainda bem que tu viu foto. E aqui eu quero registrar lá no fundo aquelas pedras de gelo dentro do tanque, dentro do lago, da lagoa, olha só. Tem umas geleiras caídas dentro do tanque. Bem top, meu irmão me pediu para mim registrar isso aqui, então agora eu vou mandar especialmente para ele. Aqui é longe pra gente chegar até lá, mas tem muitas pedras de gelo que caem direto dos glacial que tem ali pertinho. Então não tem estrada, não é explorado pelo turismo, então a gente nem tem como chegar lá. Eu tava olhando ali, tem uma estrada pra Bahia Túnel, chega lá, tem um mirante assim na beira bem longe até do lago, e não tem como chegar no lago. Então também nem vamos chegar lá pra não, olha lá, não tem uma casa na beira do lago lá. E o lago continua lindo, né? Sempre lindo. Tem bastante pedra de gelo caída que dá pra ver. A gente vai passar na ponta desse lago a hora que pegar a Ruta 40 de novo lá. Talvez lá na beiradinha, se tiver algum meio perto, vou mostrar mais de perto pra vocês. A paisagem continua bonita. Estamos passando aqui do lado desse Lago Viedma. Tava olhando os gelos caídos dentro do lago. Que impressionante, né? As pessoas vão dizer que é o aquecimento solar, camada de ozônio. É também, mas na verdade a beira da onde vai ficando são montanhas de gelo. E a beira onde ela fica vai pegando o calor do sol e vai se desprendendo. Então, além do aquecimento solar, eu acredito que é também mais essa questão de estar na beirada, né? E vai se desprendendo. Daí essa manhã tinha bastante vento, o vento despencou mais gelo e trouxe para dentro do lago. Tá bem bonito de ver aqui. Vou tirar aqui para mostrar. Não consigo aproximar mais. Mas aquelas pedras brancas lá é o gelo que se desprende da montanha, do glacial. Tem um time bem grande também. Estamos saindo do parque até aqui, a entrada do parque aqui. A gente já tá saindo. E o lago que ontem era azul por reflexo da cor do céu, hoje tá verde. E essa é a cor natural dele, porque a água que descia do rio lá era verde também, então o lago é verde. Quando ele tá azul é por causa da cor do céu. Tá muito lindo.
para chegar na Ruta 40. Voltamos para aquela imagem seca dos Canhadões, amarelas, sem árvore, sem nada, né? E daqui já falta só uns 110 quilômetros até chegar em El Calafate. E ali onde a gente dormiu hoje, na cidade de El Chaltén, tava bem friozinho à noite, pá. Tava bem frio. Quando amanheceu, deu aquela preguiça de levantar. Hoje fiquei na cama até meio-dia. Hoje é domingo, né? Nós não temos nenhum compromisso de sair cedo para algum lugar. Aí meio-dia levantei, fiz café. O Pastel levantou, tomou café. Olhamos a frente do carro e resolvemos. E daí eu tinha falado com o pessoal ali na hora que eu tava tomando café e disse que não tinha mecânica diesel ali em El Chaltén. Então resolvemos se ajeitar. O Pastel olhou à frente e saímos para El Calafate, que amanhã a gente tem que parar esse carro e dar uma olhadinha nesse bico, dar uma ajeitada nele, né, pra seguir com segurança. Então vamos andar mais um pouquinho lá. Já tinha falado ontem pelo WhatsApp com um mecânico lá e ele disse que segunda-feira ele podia atender a gente. Então já vamos se adiantar, já vamos chegar lá, né, pra segunda-feira estar lá. Quando chegar lá vou marcar direitinho com ele pra gente amanhã ajeitar esse bico pra seguir até pro sul da Argentina. Estamos chegando aqui na Ruta 40. Na verdade, eu tinha falado para vocês que lá de El Chaltén tinha uma rodovia que dava direto em El Calafate, mas na verdade tivemos que retornar esses 100 quilômetros onde a gente entrou aqui ontem, que deu 96 até lá. Hoje tivemos que retornar para cá porque lá não tem como passar. Lá é só o Parque Nacional, que vai costeando ali as montanhas nevadas. Tem que voltar pra cá e tomar a Ruta 40 de novo pra pegar mais pro sul, pra El Calafate. Aqui diz, ó, El Calafate vai 129 ainda, Racing Ford 74, Rio Turbo, papapá. Então Ruta 40 tem, ó, norte e sul. Nós vamos entrar aqui mais pro sul. Tem um pessoal aí, ó, pesquisando. Tá frio, o vento tá soprando na nossa direção. Olha só o barulho do vento. Agora ficou bom. El Calafate
placa aí, pessoal. O que será que é? Máquina de fotografia? Bueiro? Fiquei na dúvida. Vamos ver o que achamos por aqui para parar mais perto. Vou dar um zoom para o lago aparecer melhor. Tem um mirador ali, ó. A gente vai dar uma paradinha aqui pra filmar de perto essa maravilha. Gente, que lugar lindo, viu? Ó. Cheiro ali turístico. Gente, desci aqui pra filmar o lago pra vocês. Botei até uma jaquetona. Ai, aqui ó, eu tô tipo Polo Norte hoje. Mas a jaqueta tá bem propícia. Olha só isso. Opa, tô quase voando junto com o vento. Ai, que coisa legal. Vamos mostrar o lago. Não consigo mostrar o lago. Ai, meu Deus. Que vento louco. Tá levando até o celular embora. Show agora. Deixou cair uma nota lá. Abriu a porta e foi embora a nota. A nota do mercado de hoje que tava na porta. Beleza, gente? Agora eu tô filmando aqui o lago, então. Olha que lago lindo. Porém, o vento está ventando demais. Tive que mostrar pra vocês aqui, ó. Ai, que coisa mais ventosa, gente. Ai, que massa. Olha isso, gente. Que bonito. Ai, ai, ai. Uau, o vento tá me levando. Desse lugar, então. Gente, tá ventando muito ali fora, muito, muito, muito. As mãos ficaram bem geladas. Eu vou até ficar de jaqueta aqui dentro. Vou dirigir de jaqueta, porque tá frio. O vento do trás, o vento do Lago das Geleiras, né? Então tá muito frio. Vou botar minha luva pra dirigir, ó. E vamos saindo. Não sei, tem um monte de placa aqui. Vamos ver onde é que tá dando. Vim filmar por causa das placas. Paragem La Leona 10, alojamento, restaurante e turismo rural. La Leona, tava no mapa La Leona, né? É uma paragem, uma cidadezinha, um vilarejo. E o Calafate ainda temos 120, Rio Túrbio 307 e Rio Gallegos. Para Rio Túrbio a gente também vai, porque ela é quase na entrada do Ushuaia. Então, amanhã, depois, vamos ver como é que vai
riozinho verde. Na verdade, ele é o rio que vem lá do mesmo lago que a gente tava, do Lago Viedma. Ele, ó, é La Leona, La Meseta. E aqui, olha aqui, ó, o rio passa aqui embaixo, aqui pra baixo, no caso, né? Olha que bonitinho aqui. Ah, Hotel La Leona. Gente, que lugar aqui, ó, o rio, ó. Aí aqui tem a ponte, ó o rio. Aqui, pessoal, olha só. O rio que vem lá do lago tá correndo aqui, ó. Ele vem por esse bracinho ali, ó. Olha que coisa mais divina. Ela é divina. Lá tem um paredão de areia, ó. Meu Deus, obrigado, Senhor, por eu ter visto isso. Ai, que coisa linda. E ali tá o piquinho. E que montanhas desenhadas pelo vento. Que coisa mais linda. E maravilhoso. Aqui bem pertinho das montanhas, olha que coisa maravilhosa. Desenhadas pelo vento. E aqui embaixo aquele rio maravilhoso também. Não consigo pegar o rio. Vamos ficar com a montanha aqui. Para pegar o rio. Gente, que lindo! E bem grandinho ele é. De um lado essas montanhas enormes desenhadas por Deus e de outro esse rio soprado por Deus. Eita glória! Aqui tá dizendo o seguinte: precaução, calçada deformada. Deve ser muitos buracos. Eu até vi lá que dizia que tinha 39 quilômetros de estrada de chão para chegar em El Calafate. A princípio só disse calçada deformada. Agora vamos indo para ver. Tá meio... nem tá feia, ainda tá bonita. E aquela montanha branca lá na frente, né, gente? Olha, não é de neve, mas é linda. Tudo lindo. Tem mais uma paradinha, gente, pra mostrar isso aqui. Olha aqui. Oh, essas montanhas, eu achei muito lindas. Deixa eu parar pra mostrar. Isso aqui é divino. Não tem. Olha essa água correndo ali. Olha essa. Olha, o vento tá me levando. Gente, que coisa mais linda. Que rio maravilhoso. Senhor, obrigada mesmo por ter visto isso. Vou fazer um registro meu também aqui nesse lugar, né, gente? Que lugar maravilhoso. Estamos chegando aqui nas Casas Amarelas. Porém, ó, aqui tem zona de Wi-Fi, pai. O Wi-Fi tá funcionando ainda. Posto de conexão. Pode ser um comércio, pode ser um empalme que eles dizem.
Ó, posto fixo La Irene. Alguém que... Ó, uma máquina ali de limpar a BR, arrumar a estrada. Posto fixo é tipo alguém que fica cuidando pra... Se alguém precisar de ajuda, se alguém precisar de algum telefone, Wi-Fi, essas coisas assim, eles usam como ponto fixo aqui. Você vê bastante disso daí no meio da Ruta 40. Essa placa aqui também, vamos ver que informação ela tem. É o Calafate 78, combustível, hotel, restaurante. E o Calafate é grandinho. A gente já teve lá na expedição Douglas Priscila e outros amigos. Fomos lá no Parque Nacional Los Glaciares, fomos visitar a geleira do Perito Moreno. E vamos passar por lá agora de novo. Hoje vamos chegar lá, vamos dormir lá. Tinha entrado um lago azul ali, muito lindo na paisagem. Mas quando começamos a descer, entrou toda essa paisagem amarela aqui. Agora a gente vai chegar lá no final, depois de passar por todos esses morros aqui, para chegar num lago maravilhoso, bem azul, onde deságua essas aguinhas que estão aí, ó, daquele rio que a gente veio acompanhando lá de cima. Olha que montanha especial. Gente do céu, ela é linda, ela é alta, ela é verdinha e verdona, sei lá que cor de mostarda com verde musgo. Vai tirar o fone. Aqui mais uma placa em laranja neon, calçada deformada. Essas placas laranja a gente ainda não tem no Brasil, ainda não é moda lá não. Mas aqui a gente encontra verde limão, laranjada, tudo de advertência. E aqui já estou avistando aquele lago azul lá embaixo. Um em cima e um embaixo, gente. Olha aqui. O que é aquilo? Mal vejo a hora de chegar lá perto. Jesus, que lindo! É aquele rio que vinha lá do Lago Viedma, tenho certeza que é, porque a gente veio costeando ele e ele entrou ali. Coisa linda, gente! Meu Deus, que vento lindo! Quer dizer, que lago lindo! Que vento ventoso! Rio La Leona. Ah, é aquele aí. Ali que era o lugar do rio. Olha o tanto de vicunha que tava aqui agora. Pularam tudo na nossa frente e eu não consegui filmar nenhuma. Mas tô mostrando aqui então, pra deixar o registro. Eita, vicunhada. Volta aqui, pessoal! Isso, agora vamos para El Calafate. Tá, mas e daí quando a gente sair, a gente tem que voltar para essa 40 aqui? Tem. Dependemos quem. Província Santa Cruz, bem-vindos, Patagônia. Quantos quilômetros dá daqui até lá? 32. Ó, a câmera filmando, né? Aonde? Ah, tá. Vou pôr as mãos aqui pra esconder a tuca. Será que pega áudio?
vento que tá deixando a paisagem assim bastante... Meu Senhor amado, que vento é esse? Bem bonitinha a cidade aqui. Tá indo na pista. Na pista de lá. Ah, o hospital aqui, ó. Calafate está na beira do lago Argentino, aquele lago maravilhoso que a gente veio vindo. Essa avenida aqui é nova também. Nossa, que lindo que tá isso aqui, gente. Aqui nem é o centrinho antigo, acho que o centrinho antigo é pra lá. Aqui é tudo casa nova. Deixa eu fazer aqui. Olha, tudo casas bonitas na avenida. Que show que tá essa cidade. Acho que estamos andando aqui, procurando um lugar na beira do lago pra gente fazer aquele almoço agora. Estamos chegando perto, que lugar lindo, meu Deus! Só casas novas, só construções modernas. Tava falando aqui, o pessoal tá ganhando dinheiro com turismo. Essa cidade com esse glacial Perito Moreno esse glacial é maravilhoso. Quem puder vir conhecer, que venha, porque vale a pena. Olha lá, que coisa linda. Sim, que lindo que fizeram a costaneira. Ai, que lugar show de bola, olha só. Lá tem um carro no meio do nada. Aqui a outra vez tinha uns pedaços de gelo no meio do mar. Do mar não, é um lago, né? Talvez porque o lago tá muito vento. Olha o vento ali na frente. Bem no nosso caminho. Não deve estar nem pronta essa estrada aqui, porque ela é bem novinha. Essa estrada é bem novinha. Acho que tá recém-terminada. E ó,
Estamos chegando pertinho do centro agora de Calafate. Estamos indo achar um lugar para pouso. Cidade bem bonitinha, olha lá, ó. Tá começando a escurecer. E a gente saiu aqui da beira do lago. Tem toda essa calçada aí para o pessoal caminhar. Bem bonito o negócio aqui. É novo, tudo novo, as construções são novas. Valeu, pessoal. Até amanhã. Boa noite. Já estamos na cama para fazer um soninho. Beijo, boa noite.